Esse agora, final de semana, rolou um negócio meio... O chulapa e a perla rolou... Ah, eu tava lá no barulho ainda, não. Rolou uma brincadeira lá. O chulapa brasileiro. Foi. O chulapa, menino. Deu uma conta pra gente, menino. O que aconteceu? Bafão, tu que quem? Tem Play Plus, tu que tem a senha. Menina, tu que não sabe, ó. Eu vou falar. Presta a senha pra... Não, mas o que aconteceu, Cristo Curioso? Não tá sabendo, né? Assina o Play Plus. É, rolou aqui, ó. Sempre pela boca de Léo Stronda que contou... Que o pessoal se animou e que Perla foi dançar pra chulapa e que os dois caíram no chão e que o chulapa foi se trocar e ele tava com a chulapa ereta. Diz que não chegou a chulapar, mas rolou uma confusão lá dentro. E aí pergunto, dá pra... rola pegação lá, né? Rola, lógico. Mas dá pra transar na fazenda tranquilamente assim? Temos um mestre aqui. Yuri. Então. É tanta vontade que nem as câmeras e nem o Dinei pra gente assistir sonâmbulo. E nem o... Technique. Olha só. Três realities. Na verdade, todos os três eu acabei tendo um relacionamento dentro deles, né? Uh-huh. Então, assim, acaba que. Eu acho que é um carinho mais forte, né? Do Yuri pra aliviar a tensão nos realities que ele pra participou. Pra aliviar a tensão. Mas é tipo uma estratégia sua ficar não, com alguém? Porque tu pegou nós três, você tricou? Cara, não sei, cara. Acontece... Quando você vê, você tá já lá. Já aconteceu. Até parar pra você ver. Já aconteceu. Você me conhece fora daqui, ela também. É muita energia, tem uma malemolência. Ele pode dar workshop pra quem vai entrar em reality show. Pode, dá pra ser isso. Contrato. Palestra, dois, você dois, quer dois, entrar dois, em reality. Curioso? Baixe o Play Plus em playplus.com, na Google Play ou App Store.